5 dicas para você fazer antes de montar a sua sessão. Alimente-se bem. Quem nunca passou mal na hora de puxar é porque com certeza não se alimentou direito. Hidrate-se bem bebendo água, principalmente se você fuma demais. Espere para levantar até notar que está tudo bem, evitando enjoo, tontura e até desmaio. Puxe com calma e solte com calma também. Fazendo esse processo rápido te dá tontura. Fique esperto. E por último, carvão e essência tá muito caro. Melhor fazer uma vaquinha para todo mundo fumar em paz. É isso, espero que vocês tenham gostado das minhas dicas para vocês. Até o próximo vídeo e tchau!